Boa noite para todos. Está no ar o programa Esporte na TV. No programa de hoje, a gente vai trabalhar um pouco de algo que está circundando todo o movimento do futebol e que está sendo um diferencial, principalmente, que é a análise de desempenho. E para isso, a gente trouxe hoje Gessé Costa, à minha esquerda, que é do Novo Hamburgo. Gessé, seja bem-vindo. Muito obrigado, boa noite a todos. E Giorgio Trott, analista de desempenho do Aimoré. Boa noite, obrigado pela oportunidade. Neste primeiro bloco, a gente vai falar, vai ser um pouco mais resumido, porque depois a gente vai querer um pouco mais de provocações, assim, até para vocês, público que estão acompanhando, entenderem o que a gente está fazendo, principalmente o que eles estão desempenhando nos seus clubes, né? Ambos estão hoje no primeiro turno, e a gente trouxe porque são os nossos times aqui do Vale, né? Novo Hamburgo, Aimoré, que estão nos representando. Não estão numa campanha tão boa. E a gente vai tentar ver de que maneira se trabalha, de que maneira chega esse aspecto com o técnico para dar uma melhora e dar a evolução dentro do seu trabalho. No momento, o Novo Hamburgo tem 3 pontos, estando com 3 empates e 1 derrota, saldo de -1. Mas o que chama atenção, e a gente vai provocar depois, infelizmente não fez nenhum gol até agora, sofreu 1. Já o Aimoré tem 3 pontos, também 3 pontos, sendo que foi 1 vitória e 3 derrotas. Para vocês verem as diferenças que acontecem dentro. No caso do Aimoré, é o diferente. O time dele já fez 4 gols e sofreu 7. Lembrando, por que a gente também trouxe as duas pessoas? Que esse final de semana, que é a última rodada do primeiro turno, é a última e vai estar envolvido os dois clubes com a dupla Grenal. Sendo que o Inter joga amanhã com a Aimoré, 5 horas, no Beira-Rio. E domingo, o Aimoré estará jogando com o Grêmio lá no Cristo Rei. Então, nós teremos esses jogos e teremos a nossa equipe do Esporte na TV participando, né, e vai estar cobrindo essas partidas, e na segunda-feira a gente vai estar falando um pouco mais. Vou abrir rapidamente, antes de qualquer detalhe, para uma breve palavra de cada um deles, para depois a gente puxar os assuntos específicos. Gessé, seja bem-vindo ao Esporte na TV. Fale um pouquinho aí. Certo. Cláudio, boa noite. Boa noite a todos. Boa noite aos telespectadores também. A gente agradece a oportunidade, né? Por estar aqui, e é com satisfação também que a gente vem aqui hoje conversar um pouquinho, falar um pouquinho da profissão, da função analista de desempenho, e ver o que a gente consegue corroborar aí com o nosso assunto hoje, e trocar uma ideia, de repente, até e aprender algo novo também com os colegas aqui da mesa. Muito obrigado. Giorgio Trott, só para até aí alguns que devem estar assistindo, eu fui colega há mais de 20 anos, do irmão dele, que está trabalhando em Ijuí, seu Alexis Trott. E Giorgio Trott conhece há bastante tempo. Hoje, analista de desempenho do Aimoré. Boa noite, obrigado pela oportunidade, né? Como o Gessé falou, a questão de a gente poder esclarecer um pouco mais sobre o que é a análise de desempenho, a função, né, desenvolvida, até porque é uma função nova, né, relativamente nova no futebol brasileiro, não tanto no mundo, mas que vem aparecendo com grande destaque aí, principalmente em clubes de Série A, Série B. Muito bem. Então a gente deu essa introdução. Esse nosso primeiro bloco vai ser mais curtinho, porque o segundo vai ser onde a gente vai falar um pouco mais da vida de cada um deles, e vem as provocações para que a gente possa discutir análise de desempenho a fundo. Então, vamos aos nossos comerciais e ao seu intervalo. Falando um pouco dos 30 anos da Forrotec, uma empresa que se estabeleceu no mercado, setor calçadista de componentes em Novo Hamburgo, e vem nesse tempo todo desenvolvendo produtos de alta performance, de qualidade para o setor calçadista, moveleiro e artefatos.
Claro que isso tudo devemos às parcerias, à fidelidade, ao nosso trabalho, não só dos nossos clientes, como os nossos companheiros, nossos parceiros, nossos funcionários, que hoje estão com a Forrotec. Então, vai aqui o meu agradecimento dos 30 anos. É uma luta constante e que seguimos nesse caminho, nesse projeto que a gente levantou nesses anos todos aí. Você que vai para Santa Cruz do Sul e região, hospede-se no Citos Hotel. No Citos Hotel você encontra conforto, ambiente acolhedor, ótimo atendimento, com localização privilegiada no centro da cidade de Santa Cruz do Sul. O Citos Hotel dispõe de ótimos quartos, garagem, TV a cabo, internet Wi-Fi, sala para reuniões e um saboroso café da manhã com produtos coloniais da região. O Citos Hotel fica na rua Fernando Abbott, 77, Santa Cruz do Sul. Fone 51-37-13-10-44. A STV, há mais de 40 anos, oferece soluções personalizadas em segurança, tecnologia e vigilância. Nossa busca constante em prestar serviços personalizados com profissionais altamente qualificados e um atendimento diferenciado nos transformou na marca líder em preferência dos gaúchos. Foi cumprindo a nossa missão que chegamos lá. STV, sua maior segurança. Voltamos com o esporte na TV. No programa de hoje estamos trabalhando com uma pauta bem específica que é muito importante nos dias de hoje. A análise de desempenho. Temos aqui presentes Gessé Costa, que trabalha com o Novo Hamburgo, e o Jorge Trott, que trabalha com o Aimoré. Vamos agora para um breve vídeo, onde mostro um resumo para vocês, telespectadores, saberem um pouco mais sobre essa profissão. Você sabe o que é e como funciona a análise de desempenho no futebol? A tecnologia, que está cada vez mais presente na vida das pessoas, invadiu o mundo dos esportes e chegou para ficar. Analisar os dados de uma partida tem como finalidade principal melhorar a performance dos atletas, criar um esquema tático eficiente para a equipe e servir de ajuda para que o treinador possa tomar boas decisões. Para que uma partida de futebol seja analisada, ela é dividida em 4 etapas, iniciando por defesa, depois passando pelo ataque e pelas movimentações ofensivas e defensivas que ocorrem no jogo. Durante essas etapas, são avaliados fundamentos do futebol praticados por cada atleta e por toda a equipe em conjunto. Então vocês puderam ver acompanhar um pouco, bem resumidinho, mas já para dar um tom do que a gente vai agora aprofundar um pouco mais. Mas vamos primeiro ver algumas fotos do trabalho do Jorge Trott, aonde a gente vai poder verificar, ele tem toda uma história, então pode começando a passar as fotos do Jorge. Jorge, pode falar um pouquinho aí da tua carreira, tua profissão. Aqui foi o início no profissional com o Barra, né, do Grupo Carpegiani, que foi uma terceira divisão, muito proveitoso, já que é a prática que a gente não tem só em fazendo curso e estudando, né? E rodando o Rio Grande do Sul aí. Aqui já eu trabalho com o Hélio Vieira, que assumiu essa semana, depois da troca, né? E essa parte do analista dentro do campo, que nem todos os clubes trabalham com analista dentro do campo, mas que no clube Aimoré a gente prima muito por isso, com o antigo treinador também, de o analista participar de todos os treinamentos e estar ciente de todas as questões, né? E aqui é uma questão aqui já é na época que eu estava no Tubarão. Alguns momentos dentro do campo, alguns momentos fora, com o técnico Vaguinho, onde a gente fez bons campeonatos lá, dois catarinenses, o primeiro ano até foi uma troca, né, de uma bilha para o Vaguinho, onde a gente não arrancou bem no campeonato, mas depois acabou bem. Na sequência, a gente foi campeão da Copa Santa Catarina. E no ano de 2017, a gente fez um bom campeonato catarinense. Muito bem. Essa aí, então, um pouco do resumo da carreira do Jorge,
que eu conheço há muito tempo, já desde acadêmico da Fevale, depois teve suas incursões aí na parte técnico. Inclusive, já tem um recado aí do Marcelo Cunha, grande Giorgio, um baita profissional. Vamos passar agora para o Gessé. Gessé Costa, analista de desempenho do Novo Hamburgo. Passamos algumas fotos aí para ele poder comentar com vocês. Aí a gente está... Esse é um trabalho que a gente fez na base do Novo Hamburgo, né? Eu sou oriundo da base ali. Alguns cursos que a gente faz, né, para continuar a nossa formação dentro da profissão também. A gente vem trabalhando na base ali já em torno de 4 anos. E do ano passado para esse, agora a gente subiu profissional e vem executando trabalho ali também, né? O mesmo trabalho de análise. Aí eu estava trabalhando na Copa América. Fui convidado por uma empresa, contratado por uma empresa de scout russa, para poder fazer a Copa América aqui no Brasil, né? Então, trabalhei ali fazendo também a filmagem técnica, que também faz parte do trabalho de análise, né? Aí continua sendo, né, o trabalho da Copa América. Essa foi uma experiência muito legal, essa experiência da Copa América aí. E aqui também, essa aí também faz parte do nosso trabalho. Em suma, são as filmagens, são participação em jogos, a análise ela é feita após jogo também, né? Então, a análise de desempenho ela tem segmentos dentro dela mesma, né? Então, a filmagem, scout, relatórios, então, tudo isso está incutido. Beleza. Na função. Jorge, nós estávamos conversando um pouco de bastidores, né? Eu acho que é bom para dar noção desse trabalho, como é que é essa realidade que tu tens assim, hoje, e que um analista de desempenho, no caso, hoje está conseguindo fazer. Começamos contigo, não é, Moré? Bom, claro que sempre conta muito com a estrutura do clube, né? E o poder de investimento que o clube tem na área, isso vai premiar, né, todas as funções, todos os processos que você pode fazer. Mas claro que nem só de investimento a área vive, né? A gente pode ter uma informação passada numa planilha, a caneta, ou num software de planificação de jogo, que possa ser desenvolvido. Então, isso vai muito da criatividade, do conhecimento, do que o analista pode proporcionar essas informações, de ser criativo, né? Claro que a gente sabe que quanto mais tecnologia, facilita o serviço, né? Ele agiliza o serviço. Mas, claro que vai de cada analista desenvolver formas dos seus processos diários para conseguir fazer isso funcionar. Muito bem. E tu, Gessé? Como é que foi essa passagem dessa da base, tendo uma experiência em Copa América, que acho que foi uma excelente experiência quando eu vi ali, e quando passou o currículo também, isso é algo que com certeza deu um outro alcance para ti, né? E agora está convivendo dia a dia com o Julinho Camargo e fazendo esse trabalho no Novo Hamburgo. Eu trabalhei na base ali do Novo Hamburgo, eu já estou há 4 anos no clube, na área de análise faz uns 2 anos, em torno dos dois anos que eu estou, já estou trabalhando na área desde a base. Então, é um trabalho que a gente... Um pouco diferente, né? Um pouco diferente. Ele é voltado para a formação. Na base, tu volta o teu trabalho um pouquinho mais para a formação do atleta, para correção e até mesmo, não apenas correção, mas gerar informação que venha a agregar na formação do atleta. Já no profissional é um pouquinho diferente, né? A gente trabalha um pouco mais voltado para o desempenho mesmo da equipe. Quanto à Copa América, foi uma experiência para mim que vai ficar marcada, né? Ela já é algo diferente, é algo maior, uma experiência desse tamanho, dessa magnitude. Então, isso fica... Para mim, foi muito, muito importante, foi muito interessante. E, com certeza, agregou bastante também na minha formação como analista de desempenho, né? Muito bem, muito bem. Passando os recados aí que a gente tem, a Adriana Ross, nossa querida companheira de bancada de trabalho, que show. Maria Berenice Bitionais, valorizando os profissionais do esporte com sua diversidade. Um amigo em comum, com certeza, que vocês têm. Carlos Eduardo Maus,
Um grande abraço aos amigos, parabéns pelo programa. Agora vem minha provocação um pouquinho, tá? A gente tem na realidade hoje dos dois clubes, como eu falei no início do primeiro bloco, onde um time não faz gol, mas não sofre, e o outro faz gol e sofre. Queria um pouquinho de que pudesse, aberto, possam falar sobre o que está acontecendo, o que vocês enxergam, o que pode ajudar o analista de desempenho com essas situações. Bom, a questão é sempre a gente buscar o equilíbrio, né? A equipe, claro, buscando não sofrer gols e fazer gols. E aí vai da nossa área identificar, né, os erros comportamentais ou pontuais do que aconteceu, né? Se foi um erro comportamental, se era um posicionamento, ou algumas ações que a equipe teria que ter feito e não fez, se são erros pontuais, algum erro individual, para corrigir e sanar essas dificuldades, né, tanto na questão do defensivo quanto do ofensivo. É, já que a gente trabalha com movimentações, com coisas pré-definidas, com padrões de jogo que a equipe desenvolve no treinamento, né? E eu acompanhei já, eu vou voltar contigo, depois eu passo para o Gessé de novo, o jogo do Aimoré e Caxias, né? Estava comentando ali nos bastidores, né? Thaís, minha produtora, estava junto, e principalmente no primeiro tempo, poste de bola, domínio, etc., foi do Aimoré. Mas foi num lance de bola parada e aconteceu e depois não conseguiu buscar. Como é que foi essa análise dessa situação? Como é que foi discutido depois? É, a questão do domínio do jogo, um primeiro tempo muito bom, né? E a questão de a gente dominar, mas não conseguir ser agressivo ao ponto de fazer o gol ou talvez algumas tomadas de decisões erradas, mas isso é normal, né? Esse é o momento do jogo. Um gol numa bobeada, assim, na realidade... Sim, deixou livre o jogador, é, né? É, uma coisa que... Uma bola parada. Que não pode acontecer e aconteceu. Uhum. E aí você busca o resultado, uma equipe que jogou o tempo todo esperando, né? E aí a gente não conseguiu transformar esse domínio, principalmente no primeiro tempo, que quando você tem um domínio, como a gente teve no primeiro tempo, você tem que matar o jogo, você tem que fazer o gol, para que isso facilite a sequência e... A equipe também, com todo esse domínio, com essa pressão, com essa movimentação que fez, cansou um pouquinho no final. Tal. Aí no segundo tempo foi feito mudanças que não surtiram talvez o efeito desejado. E aí acabamos não conseguindo buscar o resultado. Ok. E Gessé, eu estive acompanhando principalmente o último jogo, o 0-0, aqui no domingo passado. Né? Mas né, acompanhei as jornadas esportivas pela ABC. E principalmente em Pelotas, né? O Novo Hamburgo era para ter matado o jogo lá e não conseguiu fazer. E aqui também, não vou dizer que teve tanta supremacia que eu não senti, mas teve uma bola, né? Teve uma bola perigosíssima que não entrou. E a bola não está entrando. E sofreu um gol que está fazendo que a pontuação fique mais baixa, podia estar melhor colocado, né? O que tu achas nessa... O que tu enxergas, que está enxergando nessa situação como analista de desempenho? O que eu gosto de colocar é que assim, a análise de desempenho parece, conforme a gente vai falando, que parece que ela é exata, né? Então a gente está lá em cima, corrige e pronto. Uhum. Ou está lá em cima, observa um ponto positivo e repassando isso para a comissão, para os jogadores, está feita a receita do bolo. E, na verdade, nós temos as variáveis do futebol. Que é o que o futebol nos proporciona, né? Às vezes a proposta das equipes é diferente, ou as duas, ou os resultados têm valores diferentes para cada equipe, ou para o resultado serve para as duas equipes, ou às vezes o jogador passa por uma má fase, ou então tem as variáveis. Existem as variáveis. O trabalho é feito, assim como o Jorge participa do trabalho no campo, eu participo também. Então, o trabalho é feito da maneira que a gente acredita que seja correta e, às vezes, acaba não entrando de acordo com essas variáveis, né? Tem essas variáveis. Infelizmente, a gente não conseguiu ainda a nossa vitória, os nossos primeiros 3 pontos. Passou muito perto lá em Pelotas.
O último jogo agora contra o São Luís, a boa equipe do São Luís, que não responde, não corresponde à colocação deles. Exatamente. Hoje na tabela. É uma boa equipe, com uma mecânica, ver um time treinado, né? Infelizmente, as variáveis também acabam acontecendo em todas as equipes, né? Elas acabam acarretando algumas intempéries, mas faz parte do futebol. E a gente, dentro da análise, a gente utiliza como uma ferramenta, então a gente coloca à disposição para o treinador, para o técnico, para que ele possa utilizar a análise de desempenho para que o trabalho venha a ser desempenhado e exercido, executado da melhor maneira. Aproveitar, né? Isso que ele falou, acho que pode ser qualquer um dos dois. Como, durante o jogo, vocês conseguem passar a informação para o técnico, que possa auxiliar durante o jogo? Bom, como o GC falou ali também, a questão de ele também participar do treinamento, então isso aproxima muito do modelo de jogo, as ações, em que situações fazer o quê, né? Então, como a gente está muito presente, subindo e olhando por uma visão mais de cima, a gente estava brincando antes aqui, depois tu desce lá embaixo e fica na beira do campo, vai ficar perdido, né? De acostumar, de olhar do ângulo mais superior. E a gente sabe o que é trabalhado, quais são as movimentações que devem ser feitas e quais situações. E isso a gente identifica se estão sendo feitas ou não. E claro que no encaixe de marcação, numa movimentação de uma equipe adversária, como já você falou, comentou, a gente identifica as ações, a gente identifica padrão, identifica bola parada, identifica tudo. Só que existe o ser humano lá dentro de campo, né? Então existe uma situação que a gente pode não prever, a gente procura passar as recorrências que podem acontecer, que a equipe pode fazer, mas existe aquela questão do momento do jogo, né? E do próprio atleta, da sua equipe e da equipe adversária. Certo. Alguma coisa a falar? Você acrescentar? Não, é dentro disso mesmo que o Jorge falou. Nós estamos falando de pessoas, né? Então, não tem receita pronta. Não tem receita pronta. O que a gente faz é identificar. O trabalho do analista é mais corrigir alguns pontos, né, dentro do jogo, dentro da mecânica, dentro das movimentações, dentro da questão das organizações defensivas e ofensivas e todos os outros aspectos do jogo. Mas não tem fórmula pronta, né? Futebol, ele é interessante por causa disso. Muito bem. Fechando essa parte de... Aí agora nós vamos para os duelos do final de semana. Como é que o Emoré está se preparando para enfrentar o Grêmio no Cristo Rei, baseando nos seus dados, Jorge? Não só em dados, né, mas a gente também tem que dar uma resposta, acho que para a torcida, na questão anímica da equipe, e entrar também com muita vontade de buscar o resultado, que isso influencia bastante. E claro, a gente estuda o Grêmio, aponta alguns caminhos para poder vencer o jogo. Isso, todas as equipes têm vulnerabilidade, né, tem alguns, posso dizer, defeitos, ou pontos que a gente pode explorar, como a nossa equipe também. E a gente aposta muito nisso, no treinamento, no trabalho que a gente vem executando durante essa semana com a troca do comando, né, com o Oliveira. Lembrando a todos, essa semana o PC saiu pós o jogo, né, final de semana, e entrou o Hélio Vieira como treinador do Aimoré. Então... essa é a questão. A gente estuda o adversário e procura passar toda a questão para que a gente possa buscar esse resultado que é muito importante até para a sequência do campeonato e uma confiança do grupo e da torcida, do clube em si, fazer, né, toda a questão de... É um estado anímico, né? Modifica muito. Né? E Jessé, o Novo Hamburgo? O Novo Hamburgo enfrenta o Inter lá no Beira-Rio, né? A gente, assim como o Jorge falou, nós estudamos eles nos estudam. Hoje, com a função do analista de desempenho, não tem adversário desconhecido, né? Então, a gente tem trabalhamos durante a semana, fizemos uma boa semana de trabalho com o professor Julinho Camargo ali, e aguardamos, e a gente espera fazer um bom jogo. A gente convida a torcida anilada aí, se puder comparecer lá e apoiar a equipe.
Eu vou lembrar, Instagram do programa, por favor, coloca ali para mim nos créditos. Eu não falei no início, vai valer de agora, que está fechando o programa, até às 8h30, coloque o placar do jogo Inter e Novo Hamburgo. Vai ser na segunda-feira sorteado quem acertar o placar. Está aí embaixo, ó, @esporte_ na TV, tá? Vai lá, até às 8h30, os que acertarem, vai ter o sorteio aqui, como não deu na segunda, que era do Grêmio, a gente tinha prometido hoje, sexta-feira, a gente vai fazer para o jogo. Recados finais. Giorgio, vamos lá. Recado final aí, por favor. Bom, eu gostaria de agradecer o espaço. Acho que é muito importante para a nossa profissão, que é o analista de desempenho, hoje se firmar realmente no mercado, numa comissão técnica, nos clubes, que entendam que é necessário, né? Que é importantíssimo. E também fazer convidar a torcida do Índio, né? Do Índio Capelé, a estar lá domingo, apoiar, que a gente vai precisar de toda a força, não só de dentro do campo, mas de fora, e buscar esse resultado que encaminha coisas melhores para a sequência do campeonato. Obrigado. Gessé, recado final? Então, agradecendo então a oportunidade, né? Agradecendo a audiência, agradecendo o convite, a presença do Jorge também, e porque é sempre importante a gente poder apresentar um pouco mais o nosso trabalho. E hoje é indiscutível, ao menos dentro da nossa função, a gente fala que é indiscutível e não ter, né? É imprescindível a função do analista. Então, obrigado pela oportunidade. A gente espera aí que resultados melhores venham, dias melhores venham para o nosso Esporte Clube Novo Hamburgo. Muito bem. A gente teve aqui o recado do Cirone, né, lá de Sapucaia, mandando um grande abraço para todos. Também tive, já compartilhei com eles antes, a gente passou o link para o Gustavo Fogaça, o Gufo, que passou por um grupo de analista de desempenho. Quem sabe aí que está acompanhando sabe que é um dos que mais trabalha nessa parte aí. E que tem o mais hoje, trabalha na DAZN, tem parte de coluna na UOL. Então a gente tem um alcance cada vez maior. A gente quer agradecer a audiência de vocês durante a semana. Essa nossa primeira semana está encerrando hoje, sexta-feira, trazendo dois componentes aí que estarão atuando firmemente neste final de semana e prometendo que na segunda-feira, também final de semana, onde começa o Brasileiro Feminino, nós estaremos aqui na bancada com pessoal da equipe do Grêmio do Internacional Feminino. Isso vamos deixar no ar para saber quem é para segunda-feira. Então não perca, futebol feminino trabalhado aqui com as jogadoras ou a comissão técnica aqui presente na segunda-feira. Um bom final de semana para todos vocês e continuem com a programação da Vale TV.